Alô, meus amigos do canal Wellington Campos FC, tudo bem com você? Pois é, domingo de sol aqui no Rio de Janeiro, temperatura de 26 graus aqui em São Januário, vazio, né? Porque o público não pode comparecer ao jogo do Vasco contra o Atlético Paranaense. Já temos aqui os relacionados, aguardando a primeira escalação do técnico Ramon Dias, que estreia. Medel está relacionado, Léo está fora, Robson, Maicon, Galarza e também Carabajal estão relacionados. Vamos falar do jogo, vamos falar também a respeito das contratações. Já tem reforços que já chegou, tem reforço chegando amanhã ou na terça-feira. Tudo isso a gente traz a partir de agora, aqui direto de São Januário, nesses momentos que antecedem um jogo importantíssimo para o Vasco, que dormiu na lanterna do campeonato brasileiro após um empate do América com o Flamengo ontem no Maracanã. Mas antes, peço para você se inscrever nas nossas redes sociais, se ainda não é inscrito. Peço também para você, né, se inscrever no nosso canal Wellington Campos FC. Esse vermelhinho aqui embaixo não paga rigorosamente nada e o joinha é importantíssimo para que o YouTube possa entender que o nosso conteúdo é legal. Peço também para você compartilhar com seus amigos, com as suas redes, com os seus grupos também aí no WhatsApp, no Telegram, para nos dar aquela força. Tá bom? Então, depois da vinheta, tem notícias por aqui. Roda a vinheta! Legal, minha gente. Olha que dia lindo aqui em São Januário. Deixa eu sair da tela, vocês me veem toda hora, né? Vamos ver São Januário mais um pouquinho. Olha como tá bonito aqui o dia no Rio de Janeiro, um dia de inverno e o Vasco precisando demais da vitória. Não tem a sua torcida, é o último jogo aqui em São Januário de portões fechados. O próximo contra o Grêmio, no dia 6 de agosto, terá público, mulheres, crianças e pessoas portadoras de necessidades, mas não poderá ser aqui em São Januário, porque o Ministério Público ainda não liberou, a Justiça ainda não liberou o estádio do Vasco da Gama. Tomara que até lá possa liberar e o Vasco receber a sua família vascaína. Ao fundo lá, a capela de Nossa Senhora das Vitórias, aqui na frente, né, atrás do gol, a estátua do Roberto Dinamite, do outro lado, a estátua do Romário. E o Vasco vai precisar muito dos seus atacantes hoje para fazer uma vitória importantíssima em cima de um time que faz um campeonato bastante interessante, que é o Atlético Paranaense. O time do Atlético nunca venceu o Vasco aqui em São Januário. O Vasco ganhou 14 vezes, empatou 7, nunca perdeu para o Atlético aqui dentro de São Januário, diferente da sua campanha no Brasileirão. 4 jogos aqui, 4 derrotas. Se tivesse empatado esses 4 jogos, estaria nesse momento com 13 pontos e poderia estar com uma outra sorte no Campeonato Brasileiro e não a última colocação. O técnico Ramon Dias relacionou para o jogo de hoje os goleiros Léo Jardim e Ivan, são os goleiros do Vasco, os laterais Puma Rodrigues, o Lucas Piton, que retorna à lateral esquerda, e o Paulo Henrique. A gente tem a informação aqui que o Jefferson já chegou a São Januário, ele que veio emprestado pelo Atlético Goianiense. Os zagueiros Maicon, o Miranda, Zé Vitor e o Robson Bambu, dois aqui que passaram a informação que eles não jogariam com o técnico Ramon Dias, o Maicon e o Robson. E vamos esperar a escalação oficial do Vasco da Gama. De meio campo, nós temos Zé Gabriel, Jair, o Gary Medel, seu primeiro jogo relacionado com a camisa do Vasco da Gama, Alex Teixeira, Carabajal e Galarza, que também passaram que não estariam nos planos do treinador, Marlon Gomes e Matheus Carvalho. Os atacantes, o garoto Rayan, Eric Marcos, Figueiredo, Orediano, Gabriel Peck e Serginho. São esses os relacionados do Vasco da Gama para este jogo. Estão pendurados. O Vasco tem 6 jogadores pendurados, sendo que 2 não foram relacionados, o Léo e o Egnaldo. O Egnaldo que está vendido aí para o futebol do mundo da Rússia lá, né? O Léo
Matheus Carvalho, Eguinaldo, Figueiredo, Orediano e Rayan. Esses aí são os atletas pendurados. Um provável Vasco da Gama, de Léo Jardim, Puma, Rodrigues. Aí resta saber se o treinador vai colocar Miranda e Zé Vitor, ou vai colocar o Maicon, ou vai colocar o Robinson e mais o Lucas Piton. No meio-campo, Zé Gabriel ou Marlon Gomes, Jair, juntamente com o Gary Medel mais atrás, como um terceiro zagueiro. Na frente, o Luca Orediano, expectativa que ele possa jogar bem com o Ramon Dias, por ser argentino, o Gabriel Peck e mais o Figueiredo, jogando na sua real posição. Então, daqui a pouquinho, faltando uma hora para o jogo, às 5h30 da tarde, nós vamos ter noção se é esse mesmo time do Vasco para este jogo importantíssimo. E tomara que o Vasco conquiste a vitória, chegando a 12 pontos no campeonato. O dos contratados aí, Gary Medel já vai para o jogo, o Maicon e o Serginho estão relacionados, o Paulinho Paula, esse aí que foi base do Fluminense, ele já está no Rio de Janeiro, chegou ontem à noite e vai fazer os exames médicos amanhã para assinar contrato comprado pelo Vasco da Gama. O Sebastian Ferreira também é aguardado amanhã ou na terça-feira aqui no Rio para fazer os exames médicos e assinar contrato. E o Michael Santos, a gente está aguardando a chegada da delegação para ver se o Paulo Brax nos passa alguma informação nesse sentido. Se esse jogador realmente virá, se ele não vem mais. A contratação do Sebastian Ferreira. O Sebastian Ferreira, que jogou no Libertar com o técnico Ramon Dias, foram 83 jogos, 38 gols e 10 assistências, a passagem dele pela equipe paraguaia do Libertar. Então, o Vasco segue se movimentando no mercado. Também a gente espera aí o Praxedes, a questão do Praxedes, do Jefferson, para trazer notícias oficiais do Vasco da Gama para você, torcedor, que está, vamos dizer assim, até aflito, né? Para que o Vasco monte uma equipe competitiva. O próprio Ramon Dias, na entrevista de apresentação, falou várias vezes a palavra reforços, no plural, porque o Vasco sim precisa se reforçar, fazer uma equipe competitiva e sair desta zona de rebaixamento. A rodada começou boa para o Vasco, desde que ele vença, porque o América empatou com o Flamengo em 1-1 no Maracanã. O Corinthians e Bahia, lá em Salvador, ficou no 0-0. A torcida do Bahia protestando demais, pedindo a saída do Paiva, né, lá do Bahia. E agora nós temos que esperar Cruzeiro e Goiás. Amanhã o Fluminense e Coritiba. E também o jogo do Botafogo com o Santos, esse jogo lá na Vila Belmiro. Botafogo que não ganha há 10 anos do Santos dentro da Vila Belmiro, mas o Santos hoje também é exemplo aqui de São Januário, de portões fechados e sem a presença da torcida. Deixa eu trazer também aqui o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, que está com a seleção brasileira já em Adelaide. E ele trouxe uma boa nova para as meninas do Brasil, a camisa da seleção feminina. É diferente da seleção masculina. E ele apresentou a camisa com os principais jogadores do Brasil, dando aquela força para as meninas, para a gente fechar o nosso vídeo. Estou sendo porta-voz de uma mensagem da seleção brasileira masculina. Todos os atletas pediram para que pudesse transmitir para vocês toda a força para que vocês possam fazer o máximo no futebol, na Copa do Mundo Feminina. E a gente vê que há pouco tempo atrás, até na última Copa, não tinha a personalização da camisa feminina para vocês. E hoje é uma Copa do Mundo personalizada com a conquista de vocês, um trabalho que vocês desenvolvem dentro e fora de campo e que a CBF cada vez mais vai estar valorizando. Portanto, a mensagem dos nossos atletas da seleção brasileira masculina para vocês.
Antes, vocês vestiam a nossa camisa. Agora, é a nossa vez. Vestir a camisa de vocês. E vestir a camisa de vocês. Antes, vocês vestiam a nossa camisa. Agora, nós também usamos a camisa de vocês. Boa sorte, guerreiras. Boa sorte, meninas. Vai, Brasil. Faz esse caneco aí pra nós. Aí tem o presidente da CBF e o Marquinhos, Richarlison, os demais jogadores desejando boa sorte. Seleção feminina estreia amanhã, 8 da manhã, contra o Panamá em Adelaide, precisando abrir com uma boa vitória. Boa vitória é o que a gente espera do Vasco aqui em São Januário, com as bênçãos de Roberto Dinamite, de Romário e de Nossa Senhora das Vitórias, para continuar brigando para sair da zona de rebaixamento e permanecer na Série A do Campeonato Brasileiro. Peço a sua opinião, como eu disse, aqui o nosso canal é de notícias, quem opina é você, e por esse motivo peço a sua opinião e quero também te pedir para se inscrever nas nossas redes sociais, se ainda não é inscrito, como também te peço para inscrever no nosso canal Wellington Campos FC. Nosso canal que espera que você faça uma grande jornada e tenha um grande jogo também. Ah, dá o joinha, por favor, pelo amor de Deus, para dar aquela força para a gente. O joinha aí é importantíssimo para que o YouTube entenda que o nosso trabalho é legal. Compartilhe esse link aí com as pessoas do seu grupo de amizade, de trabalho, de família. Dá essa força para nós, tá bom? De São Januário, Wellington Campos.